É sucesso, é mano DJ. Depois que Alcione lançou, cego abusado, virou hit. Então vai, vai. Tá todo mundo fazendo essa onda de telizaga. Ai menina viciou. Então tudo fazendo em casa, telizaga, telizaga. É a nova posição que a menina se acaba. Telizaga, telizaga. É a nova posição que a menina se acaba. E tele, tele, zaga, zaga, tele, tele, zaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. Telizaga, zaga, telizaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. Telizaga, zaga, tele, tele, zaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. Tele, tele, zaga, zaga, tele, tele, zaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. É sucesso, é mano DJ. Tá todo mundo fazendo essa onda de telizaga. Ai menina viciou. Então tudo fazendo em casa, telizaga, telizaga. É a nova posição que a menina se acaba. Telizaga, telizaga. É a nova posição que a menina se acaba. E telizaga, zaga, tele, tele, zaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. Telizaga, zaga, telizaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. Telizaga, zaga, tele, tele, zaga, zaga. É o novo movimento que a menina se acaba. Tele, tele, zaga, zaga, tele, tele, zaga, zaga.